Na altura certinha pra não ficar aparecendo. Aqui eu já tava todo felizinho que ela tava ficando do jeito que eu imaginei. O colar era muito grande pra ela, então eu tive que cortar ele. Fui recolocando as miçangas em outro fio pra fazer o colarzinho dela. Aí medi no próprio pescoço dela e já dei uns 3 nós pra prender ele. Depois de tirar toda a sujeira do cabelo de uma boneca de 1 metro, ela secou, aí trouxe ela aqui pra ver as alcinhas nos ombros dela. Passei o cinto nos passadores. Se vocês bem lembram, eu botei uma anágua na minha barba pra ela ficar mais parecida com o fio. E na barba eu vou usar o próprio vestido antigo dela pra dar enchimento nessa saia. Aí prendi com alfinetes na altura certinha pra não ficar aparecendo. Aqui eu já tava todo felizinho que ela tava ficando do jeito que eu imaginei. O colar era muito grande pra ela, então eu tive que cortar ele. Fui recolocando as miçangas em outro fio pra fazer o colarzinho dela. Aí medi no próprio pescoço dela e já dei uns 3 nós pra prender ele. Chamando a namorada de coisas inimagináveis, quem diria, né? Vamos comentar? Estou muito animado para comentar sobre isso. Muito alegre. Viva! Pra quem não sabe, que não ouvi nada, você tá aqui. Hello. Ah, tá. É Elo, não é Elo, não. Perdão. Luísa.
Lisa, você nunca vai ser amada como eu te amei. Verdade é que eu não quero fama pelas merdas que ele fez, porque vai ser... Só tomo hate e o tóxico foi ele, e no final quem tomou hate fui eu. E deu margem pra... Mas por favor, só deixem eu seguir a minha vida. Tem pessoas pegando TikToks meus e tirando de contexto a meio recreativo. E pra finalizar, tem um problema. Mas cara, desde que começou a acontecer isso, desde que vazou, eu vou explicar pra quem não sabe o que tá acontecendo. Ficou entalado na minha garganta. Um pouco de gostinho, mas tá linda essa pessoa.